caros telespectadores, o nosso programa de hoje é sobre o vinho. O vinho não é uma pessoa, claro, mas, e os nossos programas são sobre grandes personalidades, mas é uma realidade que tem tido mais importância e mais influência em muitas épocas da nossa história do que certas personalidades. Por isso, hoje vou-lhes falar de uma história do vinho, uma história do vinho que eu acho que nunca foi escrita completamente em Portugal, e tinha que escolher um lugar. Ora, em Portugal, qual é o melhor lugar para falar do vinho que não seja aqui? Olha, esta margem do Rio Douro, diante destes barcos, são os barcos Rabelos, que durante muitos séculos trouxeram as pipas, ainda se vêem as pipas do vinho vinham nestes barcos, lá de cima destes Trás-os-Montes, e embarcavam aqui, embarcavam para a Inglaterra. É, portanto, um cenário ideal. É ideal, ideal não se pode dizer por uma razão. Acho que estão a ouvir às vezes assim um ruído agudo, mas também isto é um sinal de progresso. É a velha ponte Dom Luís, uma ponte secular, que está agora a ser restaurada para passar o metropolitano, que vai unir Gaia ao Porto. Tudo isto é progresso. Eu gostava de lhes dizer como começou o vinho no mundo, mas realmente não sei. Nem eu sei, nem ninguém sabe. E quem disser que sabe, está realmente a fantasiar, realmente não se sabe. A vinha selvagem é uma planta natural do Mediterrâneo, da região Mediterrâneo tem essa planta. E, portanto, os primeiros homens, ainda no Paleolítico, quando se moviam em grandes bandos nómadas, não estavam instalados em cada lugar, iam colhendo a baga dos frutos, iam caçando algum animal e alimentavam-se assim, olhem, como hoje os lobos que andam nos bosques, comiam o que apanhavam. E a baga daquela planta era agradável, era doce, comiam aquilo. É por isso que eu penso que o vinho, o sumo daquela baga, apareceu muito antes da vinha. Eles gostaram, achavam que era bom, e desde começaram a estabilizar-se, a fazer aldeias, isto é, quando se passa do Paleolítico para a fase do Neolítico, o que aqui da nossa península tem 10 ou 12 mil anos, eles começam a plantar aquelas plantas que davam o bago selvagem, e assim nascem as primeiras vinhas. É muito curioso que em toda a Antiguidade, desde a Bíblia, há referências ao vinho e há muitas lendas. Há uma lenda, não vem da Bíblia, mas é atribuída depois a Moisés, diz que Moisés soltou um bode e o bode andou por lá, encontrou uma dessas plantas e quando voltou vinha completamente bravo, furioso. Parece que lhe tinham redobrado as forças e atacava todas as outras redes do rebanho. Atacava-as e vencia-as. E então Moisés foi buscar aquela planta, plantou-a, regou-a com sangue de leão para sair bem forte, também a regou com sangue do cordeiro místico para sair doce e agradável a Deus, e assim nasceu a primeira vinha. É claro que é uma lenda, mas é curioso que em várias regiões orientais a lenda da origem da vinha a relaciona com um bode. Há um bode, um animal selvagem, que é ele quem descobre a força da vinha. Isso deve estar relacionado, penso eu, com a ideia que os gregos tinham de que os faunos eram assim uma mistura de bodes e homens. Até à cintura eram homens, da cintura para cima já eram bodes. No Museu Nacional de Atenas
há uma estátua impressionante, uma estátua lindíssima, que representa um fauno a tentar uma Afrodite. Afrodite é a Vênus grega. A mulher deixou-se sempre tentar por aquele fauno, que é um semicáparo, metade cabra, metade homem, ou bode. O bode simbolizou, portanto, sempre o vinho. De certo modo, a força da vida, mas também a tendência do mal, da animalidade. Os antigos tinham muito, muita ideia de que nós somos todos metade bichos e metade pessoas. Há uma metade de nós que puxa para cima e outra metade que puxa para baixo. Bom, e é essa imagem de um produto híbrido de animalidade e espiritualidade que é representada pelos faunos dos gregos. Reparem como o fauno está a tentar Vênus, que é uma lindíssima mulher. Vênus finge que não quer, e até finge que lhe vai bater com uma sandália. Bom, mas realmente é evidente que aquela mulher já está morta de desejos por aquele fauno que está a tentar. É uma estátua admirável, que representa o papel do fauno, no fundo, o papel do vinho na civilização. Aqui em Portugal, o vinho é muito mais antigo do que Portugal. Quando Dom Afonso Henriques começou a reinar, já o vinho tinha aqui muitos anos, porque há vinho já nas primeiras fases do Neolítico, pelo menos aparecem grainhas nos monumentos neolíticos. Os romanos, que gostavam muito de vinho, plantaram muitas vinhas. Mas, em costumes do século XIII, eu encontrei isto nos costumes de alfaiates, já havia a prática da mixórdia. Já havia uns taberneiros que misturavam vinho mau com vinho bom. E depois vendiam tudo pelo preço do vinho bom. Isso é proibido, misturar vinho mau com vinho bom. E o taberneiro que fizesse isso apanhava uma multa, parece que 10 morabititos. Mas reparem como esta prática da mixórdia em Portugal é tão antiga como o fabrico do vinho. O vinho aparece constantemente na Bíblia e aparece sempre numa posição de prestígio. Nos Cânticos de Salomão é o vinho que cria o sonho, é o vinho que cura a dor, é o vinho que inspira as belas palavras do amante apaixonado. Depois, nos novos Evangelhos de Cristo, há muito menos referências ao vinho, mas há uma alusão que eu acho importante recordar, porque acho que continua a ser atual. Isso vem tanto no Evangelho de São Mateus como no de São Lucas, o que significa que provavelmente é verdade que Cristo fez essa advertência. É preciso não deitar vinho novo em odres velhos. Porque isso rebenta o odre e espalha o vinho. Portanto, vinho novo exige novos odres. O odre, para quem não saiba, muita gente não sabe, eu em pequeno ainda vi odres, o odre era uma pele, olha, uma pele de cabra ou de um bode, bem cozida e que levava cerca de 20 litros de líquido, os odres transportavam o vinho ou o azeite, e adaptava-se às espaldas do animal que os levava. Era a vasilha transportável, portanto, do vinho. Ora, deitar vinho novo quer dizer ideias novas, pensamento novo, técnicas novas, em odres velhos, quer dizer, em escolas muito antigas, em instituições seculares, é perder tanto o odre como o vinho. Era bom nós prestássemos alguma atenção a essa lição do Evangelho. Mas eu queria-lhes falar é da história do vinho em Portugal. Música.
falar na história do vinho em Portugal, acho que não há nenhum cenário mais próprio que este em que estou agora. Isto são as caves da Real Companhia Velha. É uma história complicada, claro que elas estiveram primeiro num outro sítio, mas foram transferidas para aqui. De qualquer maneira, é este lugar que representa uma grande tentativa de reorganização da produção vinícola de todo o Val do Douro, feita pelo Sebastião José de Carvalho e Mel, que veio a ser Marquês de Pombal, em 1756. Neste armazém guardam-se 4 milhões de litros de bom vinho do Porto. Uns estão nas pipas, cada pipa leva 550 litros. Pipas destas, porque no resto do país a pipa é de 500 litros. E outros estão nos balseiros, aquelas cubas enormes que vêem, chamam-se balseiros, e levam entre 70 e 80 mil litros. Digo isto porque estes 4 milhões de litros parecem um oceano, mas realmente não são nada. Só esta companhia tem muitos outros armazéns que guardam cerca de 240 milhões de litros. É o estoque de vinho do Porto desta companhia. Ora bem, tenho que dizer que não existe só esta companhia que é a herdeira da tradição gloriosa da Real Companhia Velha. Existem, nesta altura, 84 ou 85 exportadores de vinho do Porto. Bom, e alguns exportam ainda mais do que a companhia. Alguns deles, 6 ou 7, ainda estão nas mãos dos descendentes das famílias de ingleses que vieram para aqui no século XVIII. Mas nessa altura já a história do vinho tem passado por muitas etapas. E são essas etapas que os nossos historiadores nem sempre mostram com clareza. Eu julgo, e isto é uma hipótese minha, claro, também me posso enganar. Este Val do Douro, estas escarpas pedregosas, esta exposição ao sol, este clima, são um lugar ideal para o cultivo da vide. E, portanto, desde há muitíssimos anos que se fazia aqui um vinho magnífico. Simplesmente, a Europa ainda não tinha descoberto isso. Não sabia. Os ingleses, por exemplo, bebiam o vinho comprado em França. E os próprios franceses bebiam muito vinho comprado na Itália. E os gregos, por exemplo, bebiam o vinho produzido na Grécia. Ora bem, acontece que com as cruzadas, e as cruzadas são no século XII e XIII, vêm grandes frotas do norte da Europa, quando entram aqui no Rio Douro, fazem o seu reabastecimento. Reabastecimento de carnes, enchem pipas de carne salgada, abatem rezes, porque a região era riquíssima de gado, e daí vem a história das tripas à moda do Porto, porque realmente a tripa não pode ser conservada no sol, apodrece rapidamente. E, portanto, eles consumiam as tripas e deu esse prato delicioso, que são as tripas à moda do Porto, mas também se reabasteciam de vinho. Bom, e passaram a ver que, afinal, aquele vinho era tão bom ou melhor do que eles até aí tinham comprado exclusivamente na França. É por isso, a partir do século XIII, que o vinho daqui tem uma expansão enorme. Quando chegamos ao século XIV, há um movimento de exportação de vinho de Portugal enorme. Há centenas de documentos que nos falam de exportação de vinho dos portugueses nos séculos XIV e XV. Fernão Lopes diz que, por exemplo, no estuário do Tejo, estava coalhado de navios que levavam azeite e vinho para outros lugares do mundo. O que é que se passou? Passou-se isto, é que desde lá fora se sabia que o nosso vinho era tão bom, vinham cá buscá-lo. Mas como o vinham buscar, o vinho passou a ser um produto que adquiria bons preços, muito mais do que o trigo, e os lavradores, as terras que tinham, que eram terras boas para dar pão, puseram-nas antes a dar vinho. É isso que explica, por exemplo, a Lei das Sesmarias. A Lei das Sesmarias vem proibir que se ponham a dar outros produtos, terras que são boas para dar pão,
porque o nosso país teve sempre pouco pão e muito vinho. Pouco pão e muito vinho. Bom, o vinho é tanto que se pode exportar à vontade, ao passo que o pão é tão pouco que estão sempre a sair leis do rei a dizer é proibido exportar o pão. Quer o trigo, quer o centeio, o pão não se podia exportar. E uma coisa que não se exporta nunca atinge altos preços. Bom, e portanto, no século XV, no século XVI, o vinho é aqui realmente uma das grandes riquezas que se exportam para todo o mundo. Mas é no século XVII que aparece um produto extraordinário. Passa a ser conhecido desde o século XVII, por vinho do Porto. Ele não tem nada a ver com o Porto, aqui no Porto não há vinho. O que era vinho embarcado nos cais do Rio Douro, em frente da cidade do Porto, ou na própria ribeira do Porto. Vinham aqui os navios dessa altura tinham um calado muito mais pequeno do que os navios de hoje, e portanto entravam a barra e saíam carregados de vinho. Isso acontece no século XVII por uma razão. É que o século XVII é um século de rápido progresso na Europa, embora seja um século de decadência em Portugal, mas na Europa não, e é o século em que aparece a burguesia. E o burguês é o grande consumidor de vinho. No século XVII, nos meados, em 1640, nós fizemos a nossa revolução da restauração. A restauração pôs-nos de mal com a Espanha, mas a Espanha não importava vinho português. Mas pôs-nos de bem com a França e de bem com a Inglaterra. E esses dois países, que estavam de mal com a Espanha, preferiam vir buscar vinho ao Douro a ir buscá-lo aos portos espanhóis. E aqui temos como a exportação para a Inglaterra, sobretudo para a Inglaterra, se torna realmente uma coisa poderosa, que leva os mercadores ingleses a estabelecerem-se aqui. Ainda hoje, o senhor telespectador der aqui uma volta por esta lindíssima cidade de Gaia, que parece uma cidade de armazéns medievais, uma cidade de granito, tudo isto cheira a mosto. Encontra em cada parte o nome de uma família inglesa. Eram mercadores ingleses que se estabeleceram aqui no fim do século XVII para vender este rico vinho. Eles compravam muito barato, iam por trás dos montes, compravam e diziam só do tanto, depois vendiam lá pelo que entendiam, e eram os ingleses quem ficavam com a flor do negócio. É tão importante já a exportação de vinho que no princípio do século XVIII, 1703, os ingleses fizeram um acordo com Portugal. Tudo bem? O vosso vinho passa a pagar aqui menos imposto, mas os nossos lanifícios, os ingleses eram muito bons a fazer tecidos, passam a pagar também menos nas alfândegas portuguesas. É o famoso Acordo de Methuen. Isso já revela a extrema importância que tem o vinho do Porto como produto de importação em Inglaterra. Bom, isso dura todo o século XVIII, vende-se todo o vinho que houver e provoca naturalmente aquilo que sempre acontece. Aparecem as pessoas que querem vender gato por lebre. O vinho bom, bom, era aquilo do Vale do Douro. Bom, mas como os ingleses compravam tudo, eles aparecem e com vinhos lá de baixo, vinhos de terras, enfim, que não eram próprias, vinhos piores, vinhos maus, misturam nas pipas do vinho do Porto e vai tudo para a Inglaterra, e a certa altura o vinho começa a perder o seu prestígio, a dizer, afinal de contas, isto já não é nada, aquele bom vinho que a gente bebia, e é nessa altura, estamos agora já no meado do século XVIII, que aparece o Marquês de Pombal e diz, esta pouca vergonha tem de acabar, vai haver um monopólio, só um pode vender vinho do Porto, um. É a Real Companhia dos Vinhos do Alto Douro, de que é representante este lugar em que hoje estou. Um. É claro que essa medida é imposta com verdadeira brutalidade. Brutalidade. Mas deu resultado. Deu resultado. Só a companhia é que podia comprar vinho, só o podia comprar por um certo preço e só o podia vender por um certo preço. Bom,
É claro que os embarcadores ingleses protestaram, deixaram de poder fazer os seus belíssimos negócios, mas a verdade é que os lucros da venda, da exportação do vinho, passaram a ficar nas mãos dos portugueses. Este regime de monopólio, monopólio e de companhia majestática, que tinha funções públicas a administrar o comércio do vinho, dura todo o tempo do Pombal, durou todo o tempo da rainha que sucede ao Dom José, que é a rainha Dona Maria I, depois dura ainda todo o tempo do Dom João VI, mas quando vem a Revolução Liberal, os liberais disseram disparar, agora monopólios não pode ser, cada um vende o seu vinho, faça como quiser, acabaram os monopólios, acabou a companhia, acabou isso, vamos lá, liberdade completa. Esta companhia continua a existir, mas como uma companhia privada, sem nenhum controle da qualidade do vinho. E o resultado viu-se. 3 anos depois, o vinho era outra vez uma mixórdia, os ingleses deixaram de comprar, perdeu-se todo o prestígio e passaram 3 anos, que foi preciso no Parlamento, com é o Rodrigo da Fonseca que tem essa glória, vem restabelecer realmente alguns dos direitos da antiga companhia, mas apenas alguns, e enfim, a companhia depois já não tem o esplendor de antigamente, mas aguenta-se mais ou menos até que vem a terrível epidemia, a filoxera e o milium transformou em mortórios, a palavra é bonita, mortórios, quer dizer cemitérios, essas vinhas magníficas que iam daqui até quase Trás-os-Montes. Tudo isso foi transformado em mortório. Nessa altura parece que ia acabar o fim do Porto. Bom, mas não acabou, porque um país pode sempre ressuscitar. Eu gostava de ir lá acima mostrar-lhes alguns documentos que mostram essa grande aventura do vinho do Porto. E é toda esta história extraordinária que se conta no arquivo que acaba de ser inaugurado dos documentos da Real Companhia Velha. Eu não sei quantos documentos há, mas serão perto de 1 milhão. Eu queria-lhes mostrar alguns dos mais notáveis. Olhem, talvez o príncipe dos documentos seja este. É a carta da fundação da companhia. A fundação foi ir. Eu li o texto de início, eu julgo por esta prosa, uma prosa um bocado inchada, um bocado insuflada, que é da autoria, inteiramente da autoria, de Sebastião José de Carvalho e Melo, que veio depois a ser nobilitado com os títulos de Conde de Oeiras e Marquês de Pombal. Tenho aqui na minha frente outro documento notabilíssimo. Reparem quem o assina. Sebastião José de Carvalho e Melo. Bom, e este é o primeiro mapa de uma região demarcada que se fez no mundo. No mundo. Esta risca é o Rio Douro, com os seus afluentes. Isto são as várias freguesias, várias aldeias. Em cada aldeia havia centenas de pequenas vinhas e era preciso fazer o tombo de cada uma. Na mesma altura em que se fez isto, fez-se a descrição de cada pequena parcela rústica que produzia vinho. São tenho aqui um dos volumes, este é um, mas eles são 22 volumes iguais a este. Cada um destes volumes descreve pormenorizadamente cada parcela, quantas pipas tem, quanto vinho dá, qual o tipo do vinho. Isto é um retrato de Portugal no meado do século XVIII. Foi possível recolher isto aqui com toda a documentação relativa à atividade da Real Companhia durante o tempo pombalino e depois durante o tempo ainda da Rainha Dona Maria I. Eu acho que é um dever publicar toda esta extraordinária documentação.
que mostra como durante o século XVIII e ainda uma parte do século XIX, este Val do Douro foi a grande adega que, onde vinham abastecer-se os navios para levar o mais precioso, considerado mais precioso de todos os vinhos do mundo, para os apreciadores. É uma época em que se está a desenvolver a burguesia urbana das grandes cidades inglesas e francesas, e é este o vinho que corresponde ao ideal burguês do conforto urbano, doméstico, da família bem instalada. A gente gosta muito de dizer, com muito orgulho, hoje o mundo é uma aldeia global. Pois claro que é uma aldeia global. Mas isso também significa que as proporções alteraram-se. As proporções passaram da escala rural da pequena aldeia em que eu nasci para a escala de um planeta chamado Terra. E, portanto, já não há lugar para pequenas empresas que podem vender 500, 1000, 2000, 10.000 garrafas de vinho do Porto. Não. Hoje, as coisas vendem-se nas grandes superfícies e as empresas pedem, mande lá 1 milhão de garrafas. E é claro que poucas empresas hoje podem fornecer 1 milhão de garrafas. Esse é um problema que nós temos de resolver. Nós, pequeno país, sobrevivendo num pequeno mundo, temos de nos habituar à ideia da aldeia global. E temos que fazer, não é só em muito bom como já fazemos, é também em muito grande, como não duvido que seremos capazes de fazer.